Lampião e Zé Pereira. Lampião incendeia as fazendas do coronel Zé Pereira e ainda manda avisar a polícia. Na tarde do dia 19 de janeiro de 1925, Lampião incendiou a fazenda Olho d'Água em Betânia, Pernambuco, pertencente ao coronel José Pereira Lima, de Princesa Isabel, Paraíba. Além do incêndio, Lampião matou muito gado no pátio da fazenda. O senhor Exídio de São Caetano era vaqueiro da propriedade. No mesmo dia, Lampião seguiu para incendiar a fazenda Melancia, também do coronel Zé Pereira. Virgolino e seu bando foram pernoitar na fazenda Melancia. Residia na casa da fazenda o senhor Davi Firmo de Araújo, conhecido apenas como Firmo. Na manhã seguinte, dia 20 de janeiro de 1925, Lampião levantou cedo, indo sentar-se na cozinha, esperando o café. Fernandinha, esposa de Firmo, vendo-o ali sentado, começou a chorar. Vendo aquele choro, Lampião perguntou se ela estava com medo. Disse ainda que não chorasse e não tivesse medo, que ele não ofendia gente de João Araújo, genitor de Fernandinha, que podia ficar tranquila, pois nada que pertencesse a ela queimaria. Ali só queria queimar o que fosse do coronel Zé Pereira. O que fosse dela podia retirar da casa. Destemida, Fernandinha disse que seu choro não era com medo, nem com pena de nada, que ele podia queimar tudo. O choro era porque há 2 meses passados ele havia matado 2 primos seus e estava ali na sua frente. Se ela pudesse, não o veria. Rapidamente respondeu o cangaceiro que ela tinha razão e que ele não tinha nenhuma culpa da morte de seus primos, uma vez que os mesmos morreram na luta, brigando. Assim como seus primos morreram, ele também poderia ter morrido. Os primos a que se referia Fernandinha eram Inocêncio de Souza Nogueira e Olímpio Gomes Jurubeba, que foram mortos no fogo da Fazenda Baixas, no município de Vila Bela, ocorrido no dia 20 de novembro de 1924. Lampião determinou a retirada de todos os troços de dentro de casa, ele mesmo ajudando. Também pegou a enxada e arrastou de dentro de casa para o terreiro uma grande quantidade de milho debulhado. Mandou Firmo e a Betânia chamar seu irmão Antônio Araújo, conhecido por Totonho, por ser o gerente das fazendas do coronel Zé Pereira. Chegando Totonho em um carro de boi, Lampião fez ciente de que iria incendiar a fazenda. Tomou o carro de boi e transportou a madeira para incendiar a casa. Lampião ainda pediu o comparecimento do seu Alcides Passos, residente em Betânia, para retirar do cercado os seus animais. Retirados os animais, os cangaceiros botaram fogo na casa e em todas as cercas da fazenda. Tudo virou cinza. O prejuízo do coronel foi total. Depois do incêndio, Lampião mandou por Alcides Passos um bilhete para o sargento José Leal, comandante da Força Volante de Betânia. No escrito, mandava dizer ao sargento Leal que se encontrava na fazenda Melancia, com 35 homens, todos de sangue no olho, incendiando a fazenda do coronel José Pereira, e se o sargento achasse ruim, juntasse os macacos e fosse para brigar, pois o estava esperando, pois daquele dia estava querendo limpar a ferrugem do seu rifle. E recomendou mais que o sargento levasse a farinha, que o feijão já estava pronto para o almoço. Datou e assinou: Virgolino Ferreira da Silva, vulgo Lampião, governador do sertão. Em Betânia, Alcides Passos procurou Severino Pires para combinarem se entregava ou não o bilhete. Severino foi pela entrega imediata do escrito, pois o sargento bradava dia e noite que quem soubesse de Lampião na região e não comunicasse, morreria no pau. Recebendo o bilhete, o sargento ficou enfurecido, juntou os pés e disse: Vou agora mesmo brigar com esse bandido. Então gritou para a macacada se prepararem para brigar com o Lampião. O soldado Luiz Nogueira de Carvalho tentou mostrar ao sargento a desvantagem em atender aquele chamado, pois o mesmo devia ser uma grande cilada de Lampião contra a força. Disse ainda que Lampião não era de brincadeira, que o sargento não conhecia, por ser do Recife. O comandante Leal perguntou se o soldado Luiz Nogueira estava com medo. Respondeu que não, apenas sabia que a volta de Lampião era amargosa. Se o sargento estava duvidando que fosse, mas o aconselhava a atacar bem as alpercatas, para não ficar enganchadas nas catingas do navio e chegar descalço em Betânia.
O sargento respondeu: Eu só é homem vindo do Recife para perseguir, brigar e prender Lampião. Vários civis também se dirigiram ao sargento, pedindo que não atendesse ao chamado do Lampião. O sargento respondeu que era macho e a prova ia dar aquele dia, pois levava um maço de cordas para amarrar Lampião. Tinha que entrar com o bandido amarrado dentro de Betânia para todo mundo ver. Antes de seguir, o sargento pôs em liberdade o soldado José Mariano Ferreira, conhecido por Canela de Aço, que estava detido, o qual pegou o fuzil e saiu na rua, acima e rua abaixo, dizendo que naquele dia iria morrer. Os companheiros pediam que deixasse de ilusão. Respondia que era um pressentimento que estava com ele. Pronto, a tropa, 15 praças, número insuficiente para enfrentar Lampião e seu bando. O sargento deu ordem de marcha, partindo na frente do soldado Manuel Luiz Taveira e alguns companheiros. O sargento marchou no coice da tropa. Lampião, por sua vez, preparou uma emboscada em forma de quadrado. Tudo pronto e disse: Está bem feito o curral. O boi José Leal chega já para se brigar. Naquele momento, Lampião apontou e marcou o lugar que a força deveria estar. Isso é, do meio para o fim do quadrado. Recomendando aos cabras que, quando a força estivesse ali, ainda não atirassem. Deixasse chegar um pouco à frente para dar mais tempo aos últimos macacos entrar no curral. Depois podiam fechar a porteira e fazer a faxina completa. Coincidência com a previsão do Lampião, no lugar que ele marcou, a força encontrou um vaqueiro e parou mesmo, perguntando se não dava notícia dos bandidos. Foi quando um cangaceiro que estava deitado na emboscada levantou a cabeça, sendo visto pelos soldados que gritaram: Olha os inimigos, companheiros! Estas palavras já foram acompanhadas de uma grande descarga de tiros, caindo morto o soldado José Mariano Ferreira, o Canela de Aço, e gravemente ferido com as pernas quebradas, o soldado Manuel Luiz Taveira. Por não suportarem a chuva de balas, os soldados, desorientados, correram deixando os dois companheiros em poder dos inimigos. Dentro de todo sufoco, o soldado Luiz Nogueira não se cansava de gritar, chamando o sargento Leal com as cordas para amarrar Lampião. Luiz Nogueira olhava para todos os lados, mas não viu o comandante Leal, pois antes de entrar no quadrado do curral, fugiu tão apavorado que tirou da fazenda Melancia para Betânia, cerca de 3 quilômetros de uma só carreira, sem ter tempo de olhar para trás. O sargento José Leal chegou a Betânia demonstrando sinal de loucura, entrando nas casas pelas portas da frente e saindo pelas portas do fundo. Estava muito aflito, sem encontrar um lugar para se esconder. Após o ataque às fazendas do coronel Zé Pereira, Lampião exige da população de Betânia uma contribuição de guerra de 4 contos de réis, no que foi imediatamente atendido. Essa afronta ao coronel provocou uma perseguição tenaz de forças volantes paraibanas e pernambucanas a Lampião, terminando no desfecho desastroso para a polícia na fazenda Serrote Preto. Mas essa já é uma outra história. Texto extraído do livro Memórias de um Soldado de Volante, de João Gomes de Lira.